Estamos aí, né, com outro Sul Hip Hop. E aqui hoje a gente tá com a Francine, ela que integra o pessoal da dança na cidade, né? Ela que comanda tudo ultimamente. Ela é a rainha da dança hoje na cidade, né? Ela que manda. Ai, Francine, te apresenta aí, fala um pouquinho de ti pra nós aí, pra quem não conhece ainda, é que hoje em dia pouca gente não conhece, acredito, a Francine em Pelotas, porque o destaque, tanto dentro da cidade como fora, né, eu acho que cresceu muito, Francine. É verdade. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Francine, eu já faço parte, né, do Outro Sul Hip Hop há uns 6 anos, né, desde que o projeto iniciou, junto com os guris. E, bom, já danço há uns 15 anos. Hoje em dia eu sou dançarina profissional, tô, né, terminando a minha licenciatura de dança e trabalho jogando eventos de hip hop, dando workshops, né, tenho circulado bastante no meio do hip hop e levado a temática das mulheres também. Faço um evento, né, já entrando nesse assunto, chamado Mulheres na Cena, onde é um evento de dança, né, que eu trago diversos estilos. E aí é só mulheres que dão aula, só mulheres que julgam, só mulheres que puxam a roda de conversa. Então é um evento que está crescendo, né? Ele vai acontecer agora, já 10 de dezembro, em Porto Alegre. Já estou, então, de primeiro momento, convidando todo mundo a participar com a gente, né? E a integrar o time de participantes. E como foi teu começo, Francine? O que te inspirou para começar a dançar, essa coisa toda? Porque sempre tem o começo, né? A gente viu alguém dançando, achei legal, quis tentar. Como é que foi teu começo, né, assim? Então, comecei dançando em projeto social ali no antigo Chibarro, que era Mix ali, acho que era da Federal. Sim. Em 2008, talvez ali, acho que era 2008. E aí era com a professora Camila Freda e o vovô coordenava com ela o Pirata de Rua, o adulto, né? E eu dançava no feminino. Foi assim que eu comecei. Eu tava passando no calçadão. Parece mentira essa história, mas é verdade. Eu tava passando no calçadão, ela me abanou. Não sei por que motivo. E me chamou e eu entrei. E não parei mais. Só que antes disso, eu já dançava na igreja, já dançava na rua, já criava alguns passos. Só que eu não entendia nada. E aí com a Camila, através do Pirata de Rua Feminino, foi onde eu comecei, né? Ingressei assim na dança devagarzinho. Como isso, essa questão? Igreja. Igreja, geralmente, a gente pensa mais em cultos e tal, aí tudo bem. Que lá nos Estados Unidos a gente sabe, assim, que as igrejas, principalmente as gospel, os negros lá, as igrejas negras lá, elas têm muito essa coisa da música, né? Surgem muitos cantores, cantoras lá de R&B, inclusive de dentro das igrejas, o que eu acho magnífico, né? Aqui é bem diferente, assim, mas... E tu no caso da igreja, o que seria o pessoal... A parte mais da juventude da igreja? É, na verdade, assim, ó, tinha o grupo jovem. Grupo jovem. E aí eu fazia parte do grupo jovem, entrei no grupo jovem, tudo normal. Só que depois de um tempo eu comecei a liderar a dança. Aí eu dava aula de dança, ensaiava a galera, então daí eu comecei, né, a ter esse contato mais com a galera da igreja. Ou seja, claro, frequentava também, né? O hip hop tava dentro da igreja também, eu conseguia levar. Óbvio que com músicas é rap gospel, né, que é o que a gente falava, né? E se eu fosse levar alguma música que fosse diferente, eu tinha que ver a tradução dela. Não podia levar assim da minha cabeça qualquer música. Ah, não. E o tu cresceu no bairro Dunas? Então, eu não sou moradora no bairro Dunas. Dunas? Eu sou moradora do bairro Jardim das Tradições. Que fica ali em frente ao Dunas, fica na fronteira. Mas como eu tô sempre, né, conheço a galera ali do CDD, tô sempre ali, né, fazendo projetos ali, todo mundo acha que eu sou moradora do Dunas. Mas, e como se dá essa conciliação, assim, tu? Como é com a tua família? Porque a gente sabe que tem toda essa coisa, assim, de mulher, tudo mais cuidado, a família, o pai geralmente é mais aquele que... Ah, não, minha filha não. Uhum. Não, vai se envolver. Aí, não. Minha filha não. Como é que é da tua família isso? É que, na verdade, isso é muito interessante. Porque no começo, a minha mãe foi muito resistente. Em relação à dança, porque ela dizia que dança era coisa de homem, né? Então, era coisa de homem. Então, assim, eu tive que mostrar pra ela que eu queria e ser muito certeira no que eu queria. Pra ela poder entender e permitir eu ir. Porque tinha que ter mais a função da escola, né? Que às vezes queria ir dançar, mas não treinar. Então, eu tive que provar pra ela que eu conseguia estudar. E aí sim, ela me deixou dançar. Foi bem assim, foi um acordo assim, meio desleal, mas é isso, não faço parte. E é uma coisa estranha, porque geralmente é o pai, né, que puxa essa coisa aqui.
essa preconceito com a filha sair pra rua, se misturar, né? E quando tu vê essa questão da mãe, né? A mãe dizendo que não, porque a mãe sempre é aquela que apadrinha tudo, né? Eu, pelo menos, da minha família... É minha mãe, aquela mãe americana, ela que sabe ali, ela que põe as regras, se pode, pode, se não pode, não pode. Tá bom, então tu tem aquele puxado, que é bem nessa linha, né? Por incrível que pareça, isso acabou, como é que eu digo, reverberando em mim. Sim. Daqui a pouco, um pouco dessa pessoa que eu sou, de falar, de se envolver, da minha mãe, porque ela é assim, tanto na vida, quanto na minha criação, e quanto as coisas que ela faz, né? Hoje em dia, ela já tá mais velha, assim, né? Mas antigamente, ela era muito assim também, da mesma forma que eu sou, né? Hoje em dia. Sim, porque eu me lembro bem quando nós começamos o projeto aqui na escola, aqui... Ferreira Viana, ali. Ferreira Viana. Eu me lembro que eu te liguei pelo... Tem Francília, ó, vai ter um projeto assim assado, quem sabe tu não gostaria de participar, quem sabe tu não fala com o Manuval e a gente te encaixa dessas oficinas. E aí eu me lembro que das primeiras aulas lá tu era bem tímida, assim, tu quase não falava. Eu digo, será que dá certo assim? Será que ela vai conseguir dar aula? Eu digo, e aí depois foi se soltando, né, com o tempo. O que vamos dizer. É difícil, né? Tu não tinha tanta contato com outras pessoas assim, ou é porque era diferente pra ti, era no início do... Tá, não sei se foi a primeira vez que tu foi pra alguma escola, da aula. Ah, isso foi em 2017, eu acho, né? 16 pra 17, é, eu acho. Eu acho que era novo pra mim estar com vocês e estar naquela escola, entendeu? Então, e eu sou sempre assim, no início eu sou mais devagarzinha e depois eu perco a timidez, mas é assim em tudo. Ainda, né? É que hoje em dia eu já conheço a galera, já converso, já chego, mas antes, assim, eu era bem mais. Agora eu tô melhorando essa parte, né? De menos timidez. Há pouco tempo eu vi que tu andasse lá pela Bahia, né? É, o contato. Bahia é uma das terras mais negras do Brasil, demais, né? A gente sempre... Eu sempre critico um pouco a parte do racismo, que tem muito lá, né? Uma terra quase que totalmente negra, ela, tu não vê quase políticos negros que lutam pela negritude lá. Geralmente, a maioria dos negros lá parece que vota mais nos brancos, né? Meu Deus. Porque tem essa coisa que a gente vê muito lá da Bahia, né? Porque a maioria são políticos brancos ou... E não... E eu fiquei olhando, como é que foi pra ti essa questão racial lá? Te desse bem ou tu chegasse a notar isso, que tem muito lá, não? É, pra mim foi tranquilo. Eu já cheguei, assim, no meio de pessoas que eu conheci, né? Através da dança, a gente conhece muita gente. Então, no lugar onde eu me coloquei, só tinha gente preta, literalmente assim. Então, fui muito bem acolhida. Só que foi muito engraçado, que eu trouxe na minha mente, é que eles achavam que quem vinha do Rio Grande do Sul era só loiro. E loira de olhos azuis. Nem quando chegou lá uma negrona, ai, como assim lá no sul tem? Claro que tem negros, tem bastante, lido com arte. Então acho que essa foi a única coisa pra mim que foi um impacto maior, assim. Porque eu vi de negros, né? Não foi nem de brancos, foi de negros. Claro, eles conheciam em algum momento, né? Mas pra mim foi muito tranquilo, assim, andar na Bahia, ali em Salvador, no Pelourinho. Eu via muita gente negra, me senti em casa, que nem eu digo. Eu não senti, talvez, algum impacto, né? Que tem, né? Ou teve lá. Em relação ao racismo, mas foi bem tranquilo pra mim, assim, não tenho nada. É, porque tem muita essa coisa pro resto do Brasil, né? Porque as pessoas acham que aqui não tem quase negro. É. Acho que é uma terra de pomeranos, italianos, não sei o quê, papapás, europeus, né? E quando as pessoas saem daqui e vão para outros lugares, eles estranham. A outra coisa é que o pessoal acha que aqui é só gaúcho. Essa gente andando a cavalo, há pouco tempo eu tava falando com um conhecido que viaja por todo o Brasil, ele me dizia, não, morei na Bahia, lá no Morro Tal, e anos lá, e todo mundo até hoje acha que o Rio Grande do Sul aqui é só alemão, e é só a gente andando a cavalo, pra cima e pra baixo. Mas é o que ficou da dança. É até engraçado de ver, não deveria ser, mas é engraçado de ver eles falando, porque quando eu falo que Pelotas é uma cidade com uma essência negra, uma raiz negra, isso impacta mais ainda. Sim, principalmente por ser uma das cidades mais negras aqui, né, do entorno. E
Mas fica, foi a imagem que ficou nossa pra fora, eu acho, só que eu acho que isso um pouco tem mudado muito, acho que principalmente por causa do hip hop, que ele, quando o hip hop ele sai daqui e começa a invadir outras cidades pelo país, a gente vai levando essa coisa nossa daqui, né? E eles vão vendo, tipo, tu foi, pô, maneiro, do sul, tal. É, né? Outros daqui foram, né? Citamos o próprio Zulu, que agora há pouco no congresso lá de Negros e Negras, ele citou que fica muito na Bahia lá, uma lata em São Paulo, a Bahia, e tem essa coisa, e vai sempre ter essa coisa, né, do pessoal achar que não ainda, mas é legal a gente saber isso. E me diz uma coisa, tu foi pra lá pra dançar? Isso, fui pra dançar. Como é que... Fui pra participar de um evento de dança, foi bem legal, assim. Um evento de... que aconteceu dentro de uma festa, na edição que eu fui. E aí eu ganhei ali a edição. O nome do evento era Bonnie Clyde e eu ganhei na batalha de dança, né? Tá. E foi incrível, assim, por isso que eu digo. Eu fui muito bem recebida lá. E a maioria das pessoas era a galera do hip hop dentro da periferia. Sim. Sabe? Então, pra mim, assim, eu me senti completamente em casa. Porque eu não me senti deslocada. Sabe assim, quando a gente chega no lugar, a gente não se sente pertencente. Sim. Eu acho que é através da ferramenta do hip hop, né, que no meu caso a dança, né, eu consegui ficar muito à vontade, assim. Campeonatos lá, tu participou de algumas batalhas, né? Como é que foi? Eu cheguei a ver um post teu, acho, não me lembro em que colocação mais ou menos tinha ficado. Muito difícil. É louco. Ah, porque deve ter um nível bem alto lá, a galera de lá, né? Porque eu acredito que tenha. Assim como eu vejo que tu treina muito aqui, tá sempre se esforçando, acredito que lá os caras treinam mais ainda, né? É, não só em Salvador, né? Mas o nível de dança da galera vem crescendo muito, assim. Então, quando a gente chega numa batalha, porque batalha é coisa de momento, então quando a gente chega na batalha, a gente já tem que saber que pode acontecer qualquer coisa, a gente precisa estar preparado também para improvisar. Sim. Eu não sei se vocês sabem como é a batalha, mas eu vou explicar. São músicas que a gente não escolhe, tá? É o DJ que vai escolher, que vai botar a música ali. Então, aí a gente tá preparado. Então, esse é um motivo dos treinos contínuos em todas as músicas, estilos de música, é muito importante. E sendo mulher, a gente sempre fica assim, ai meu Deus, eu preciso e vou dar o meu melhor aqui. Porque nesse meio, assim, do hip hop em si, ele é bastante constituído por homens, né? Então, enfim, é um movimento que tá mudando, mas que ainda tem o machismo, né? Aquela coisa que tá atrapalhando o movimento de evoluir, talvez, né? O hip hop, ele, de certa forma, ele... tem momentos que ele lembra muito futebol, né? Que é quase totalmente masculino. E às vezes eu olho na TV alguma coisa, algum jogo das meninas e tal, agora mesmo a seleção de futebol brasileira, né? Formada por mulheres ali, tem ganhado mais jogos do que os homens, tá entendendo? E eu digo, olha só, né? Então, às vezes a gente até fica meio assim, sem entender por que essa coisa do machismo, né? Eu até acredito, como eu venho dos anos 80, daquela época até tipo 2000, vi muito disso, né? Vi muito disso até de pessoas que cantavam, da minha época assim, cantavam rap, que participavam do movimento hip hop, que eu via, pá, sabe o que essa mina quer, isso e aquilo. E a gente ficava sempre aqui, tá, cara, mas tem que ter mulher no movimento. Se não tiver mulher, como é que vai ser? Aí tu vai ir pra uma festa só homem pra tudo que é lado. A festa não vai rolar também. Então tem. E aí, eu acho que isso também foi o que minou um pouco os eventos da época, assim, porque as festas mesmo. Tinha as festas, mas o pessoal quase não tinha tanta mulher. Hoje a coisa tá bem mais ampla, né? Cantando, dançando, da época era bem, bem complicado, assim, de ver. Depois de uma época ali começou a surgir os balés ali, aí tinha. Eu me lembro que tinha duas gurias que eram do Arial, se não me engano. Uma delas até estuda na FAURB ali. Elas tinham um grupo de dança delas, assim, elas eram boas pra caramba. Eu só não lembro o nome do grupo, assim, eu sei que surgiu assim. Aí surgiu o Pretagia também, né, aquela coisa toda.
E a gente começou a observar aquela cena, só que ainda era pouco. E hoje, quando eu vejo tu, eu vejo tipo Jaydin, a Leite, sabe, a Lídia e tantas outras mulheres na cena assim, ainda é pouco, mas hoje já pelo menos tem uma representatividade, vocês conseguem dar essa rotatividade no hip hop. Na cena das mulheres vocês conseguem trazer outras, né? Tipo as grafiteiras da Lia Camara, entre outras grafiteiras que tem aí na cidade aí. Então a gente vê que tem um. Né? É, eu tenho visto. Eu tô fazendo um trabalho, uma escrita, que é hip hop dance, resistência e empoderamento. Claro, né? Eu foco na parte da dança, só que eu tô lendo muito sobre o rap. E aí eu fico lendo, né, as referências que tem, né, como Negra Lid, Nadico e Latifa, né, e tudo mais, claro, né, não esquecendo a nossa referência aqui, Lady Di, Negra Jaque, né, as gurias que estão aí, né, que estão nativa. E eu tenho visto que o quanto eu, embora às vezes não, às vezes sim, sou privilegiada, porque há anos atrás tinha bem menos do que tem hoje. Então, se eu consigo estar aqui nesse espaço, estar no meio de vocês, e eu, que nem eu sempre digo, né, eu tava lendo uma entrevista da Negra Lid, que talvez ela teve aquela oportunidade, mas teve várias irmãs que ela viu que tinha talento que não teve. Sim. Sabe? Então eu me coloco nesse lugar hoje em dia. Eu tive várias oportunidades já, que eu sei que teve irmãs que muito talento que não tiveram. Né? Então é bom que eu esteja aqui, porque daí outras mulheres vão ver e vão se espelhar. Né? E vão dizer, ah, que legal, Francine tá lá, Francine conseguiu. Porque pra mim é legal estar no meio de vocês, é bom estar, né, com o Jair, com o Guido, com os caras que fazem o rap. Né? E é muito tempo que vocês estão, né, nessa correria. Então, enfim, eu fico feliz de estar aqui, feliz de estar falando, porque é um lugar que sem perceber a gente vai ocupando, né? As mulheres vão ocupando. E outra coisa que eu tava lendo também, que é muito importante, falar sobre a mãe do hip hop, que é a Cindy. Cindy Campbell. Então, assim, eu tava lendo e o quanto ela foi invisibilizada, porque lá atrás ela também fez um evento de hip hop. E por que que hoje em dia até algumas pessoas falam dela, mas eu acho que ela deveria ser mais falada e mais lembrada. Sim, até eu tava conversando esses dias, não sei com quem foi, ainda eu falei, as pessoas lembram muito Cole Huck, irmão dela. É verdade. Mas a Cindy não cita. Agora há pouco tempo eu tava lendo que eu sigo o Museu Nacional do Hip Hop lá de Nova York, lá, que levantaram aquela estrutura ali super rápido ali, e eu sempre curto alguma coisa, comento alguma coisa, e eles curtem as coisas que eu falo ali e tal, e me mandam uns toques ali, mandam mensagem, e eu digo, olha só, né? E aí eu vi uma publicação do museu, e o Kuhan, que ela lá, só que eles só citaram o nome dele. Eu digo, poxa, olha como é as coisas, né? Se não fosse ela, não ia ter acontecido a festa do hip hop na casa deles, né? No apartamento deles. E o pessoal só cita o Kuhan, sabe? É, de certa forma, chega a ser, acho, não sei se posso dizer que é um preconceito, mas que é chato tu ver isso, tá entendendo? Porque pra quem tá de fora da história, não conhece a história, fica como se... É só os homens sempre que são os protagonistas da história, mas nesse caso, a Cindy tem tanta cooperação, tanto valor quanto o Kuhan, porque ela correu atrás dos panfletos para fazer a festa, ela convidou as pessoas, o Kuhan simplesmente ele discotecou na festa. Tá entendendo? E a gente fica assim, pô, sabe, às vezes... Aí o pessoal fica assim, pô, de repente, né, ela não quer ser citada. Não, acho que não existe isso de a mulher não querer ser citada. Ela está sendo invisibilizada, de repente, pela própria cultura hip hop, de repente eles não estão se dando conta disso. Mas deveriam, né? Porque outra coisa que eu queria te perguntar também, falar sobre, tu é uma pessoa que transita muito, né? Há pouco tempo tinha conversado com a Lídia e tal, e ela vem dessa vertente assim, que ela foi acolhida pelo pessoal LGBT e tal, e tu é uma pessoa que tem no teu meio também uma pessoa LGBT que tu ajuda muito, que eu vejo, tu incentiva muito, né? Queria que tu falasse sobre isso também, pra gente entender e a galera também vê que o hip hop, ele
Não dá pra falar só homem e mulher. Tem pessoal LGBT quem mais também. Como tem cantores, tem dançarinos também que vem dessa vertente, né? É. Bom, na verdade, o público LGBT me abraça muito, assim. Sempre digo que eles são meu lado feminino, né? Que eu não tenho. Mas, enfim, eu tenho, sim, um amigo que é a Dix, né? Que tá estourando, cantando muito. E sempre fomos amigos, e, né? Chegados, assim, já dançava junto vários anos atrás. E aí, hoje em dia, eu vejo, né, ela trabalhando e fazendo show e vai cantar, né, no show do Guido agora, né, dia 19. Eu fico muito feliz, muito alegre, porque a gente sabe o quão é difícil essa galera estar no nosso meio, porque também tem preconceito em relação a isso. Tem pessoas que também têm um preconceito, né? Então, eu fico feliz de ver os caras dando oportunidade, chamando, convidando, né? Eu fico muito feliz e quero que ela siga, ela e mais outros também que eu tenho à minha volta, né? Eu não sou mais na dança, e ela na música e na dança. Eu fico muito feliz dessa inclusão, porque também é uma forma de comida. Sim. E agora, para o que tu tem? Tu tens preparado alguma coisa, algum evento, que tu vá participar, ou que tu tem em mente que, sei lá, escrever um livro, alguma coisa tua, pessoal, assim, tem alguma coisa pra botar pra fora? Então, esse ano foi um ano muito louco, porque assim, olha, além de dançar, eu também julgo eventos. Então, esse ano foi um ano louco, por quê? Porque eu fui pra Joinville julgar uma batalha dentro do Festival de Joinville. E quem conhece o Festival de Joinville sabe o tamanho que é aquilo ali. Então, assim, eu me vi julgando o Festival de Dança de Joinville, né? Uma batalha que teve dentro, porque o nome do evento era Encontro das Ruas. Então, eu tô trabalhando muito em eventos agora, né? De novembro até o final do ano. Tem muita coisa ainda, né? Que vai rolar e que vai acontecer. E eu tô fazendo uma escrita, que nem eu falei, né? De escrita final, meu curso de dança que eu faço, que é a Mulher no Hip Hop Dance, tem esse empoderamento, logo mais ele vai estar saindo, e eu vou estar disponibilizando isso, que eu vou falar, obviamente, da mulher e do espaço que ela está ocupando hoje em dia, né, tanto na cultura hip hop, quanto no hip hop dance, né. Então já vou dizendo para vocês, preparando aí para ver a minha escrita, e vou estar trazendo isso com bastante referência, que eu acho que é importante ter referência. Às vezes, em escrita, a gente não tem, né, e eu vou estar trazendo algumas referências, algumas pesquisas, né, como Jamila Ribeiro, Angela Davis, né, enfim, várias coisas que eu acho muito interessante, né, a gente tá citando também nessa escrita. É, tu tá na faculdade, né, Francine, o que que tu tá cursando hoje? Eu curso dança. Curso dança, aí. Tô saindo, graças a Deus, gente, tô muito feliz porque, assim, ó, foi 5 anos por conta da pandemia, né, então, sim, tô saindo e, assim, bem feliz com todo o conhecimento que teve, né, todos esses anos. E como a... E fez uma coisa... A gente ainda sabe que tem ainda a faculdade, a universidade, ela ainda tem poucos negros, né? Um rapaz até do teatro que me procurou ali, ele e uma garota me procuraram outro dia, e eles, eu estava ali no Quilombo Urbano, Canto de Conexão, e aí a gente tem um palco lá e tal, e eles perguntaram se poderiam ensaiar ali de vez em quando na semana, né? E eu disse, cara, fica à vontade e tal. E aí, dessa conversa, assim, até a própria menina chegou e me falou, não, a gente quer fazer algumas coisas diferentes também. A gente sabe o quanto é difícil para os negros, né? A universidade, ainda a gente sabe que ainda não está tudo que deveria ser. Tem muita gente negra que ainda não consegue acessar a faculdade, tem muita gente fora das escolas ainda. E tu vê o hip-hop... Com toda essa coisa que é essa luta que é travada nesses 50 anos aí, como tu vê o hip hop dentro das escolas, dentro da faculdade? É importante. Eu tava pensando sobre isso esses dias, assim, e eu tenho visto... Bom, vou falar mais em relação ao grupo de dança, daqui aonde eu tô. Mas eu tenho visto que tem entrado mais a função da cultura hip hop dentro da universidade. Né? Mas isso é indagação que os alunos também de fora vêm trazendo para dentro da universidade. Porque a universidade, sendo muito sincera, ela é uma universidade branca, né? Acho que a maioria das universidades são brancas. Então até os nossos autores que a gente costuma ler, às vezes, a maioria das vezes, né, se não 100%, são autores brancos. A gente está trazendo também, né, autores negros, referências negras, para dentro da universidade, do hip hop, de vida, né? Todos os autores e autoras que a gente possa estar agregando. E em função da escola, agora... É, pensando, né, que eu estou fazendo licenciatura, então, obviamente, a licenciatura é para trabalhar dentro da escola, né?
eu tenho percebido os professores que estão se formando, a nossa nova geração, conseguir levar a cultura hip hop e abordar ela em seus quatro elementos dentro da escola, né? Ou se não trazer de um grafiteiro de fora, trazendo um MC. Eu tenho visto as escolas se conscientizar de que a cultura hip hop ela é inclusiva e ela é para todos, né? Então eu tenho ficado feliz desses anos todos e acho que a cultura hip hop nesses 50 anos é de uma resistência assim, ó. Porque o que sofreram lá atrás para que ela estivesse aqui hoje, não é brinquedo, não. Acho que quando a gente fala de hip hop, a gente tem muito cuidado e muito carinho, porque é uma cultura bem resistente, uma cultura de periferia e uma cultura de inclusão também, né? E que ela é de periferia, mas dá para todos e todas e todos acessar. Não é impossibilitada para ninguém. Então, é isso, assim. Eu tenho visto a escola muito grande, né, nesse meio, e chamando. Eu fico muito feliz quando as escolas chamam, né, um profissional que realmente viveu aquilo. Ele só não estudou no livro. Ele viveu e venceu de alguma forma, né? Então, é isso. Eu só quero que as escolas continuem chamando, nos chamando. Chama o Jair, chama o Guido, chama o Fulano, chama o Ciclano, chama a Leite, chama, sabe, a Ju também, que é potente, né? Para fazer parte, né, também, para os alunos poder ver que na nossa cidade não é só lá nos Estados Unidos que tem gente, não é só lá em São Paulo que tem gente, em Pelotas também tem. Eu estava numa escola do Pelotense esses dias, vou citar o Pelotense porque eles me abraçaram muito bem, as professoras foram super queridas, então eu vou estar falando. Quando eu perguntei para os alunos se eles conheciam o Guido, ninguém conhecia. Eu perguntei se Caio Orochi, vocês conhecem? Rapidinho. A gente ainda tem, né? Eu acho que por questão, essa questão da internet, as coisas serem rápido demais e ninguém hoje para escutar muito tempo um disco. Hoje tu escuta, começa a escutar um disco aqui, daqui a pouco o cantor da mesma, na hora que tá escutando já tá lançando outro som lá e tu já tá escutando aquela outra coisa e tu não, no final das contas tu não consegue prestar atenção no que tá rolando mesmo, é tudo muito rápido hoje com a internet. E essa geração, principalmente de hoje, ela tá aceleradíssima, né? Uhum, aceleradíssima. Eu fico pensando, poxa, como será daqui mais um tempo? A gente hoje ainda consegue fazer esse link assim, essas aulas e tal, e nem sempre tu consegue trazer o pessoal para participar, porque o pessoal tá muito nas redes sociais. Mas quando no presencial, às vezes é difícil, por mais o moleque pode morar de repente do lado aqui e não querer vir aqui fazer uma aula de dança com a Francine, ou ver o Guido Luan dando uma aula de DJ MC, sabe? E eu vejo muito isso acontecendo hoje. Porque às vezes eu pergunto para vários, ah, não quer ir lá participar de tal aula, tá tendo tal aula lá no Porto, lá os guris. Ah, não, mas é longe. Ah, não, eu tô muito cansado. E tem toda essa coisa, né? Tu vê bastante isso, assim, no meio que tu circula hoje? Em relação à dança, é que a dança ela é muito, acho que toda arte, né? Ela precisa ser explorada através do corpo. A internet possibilita, às vezes, algo que é muito longe fazer. Mas quando é presencialmente, eu tenho visto a galera se dedicar e aquele tempo usar pra estudar. Né? Claro, se é, por exemplo, lá nos Estados Unidos, eu não tenho como ir lá amanhã, entendeu? Então a gente consegue utilizar. Mas dos tempos pra cá também tudo eu tenho visto mudança, né? Tenho tentado ver o lado positivo que o hip hop e a dança tem trazido pra nós também. Eu acredito que a internet vem pra ajudar também em várias coisas, várias questões. Então eu acredito que nos anos pra cá a gente vai ter que esperar o que mais a internet vai estar trazendo pra nós e como ela vai ser usada. A internet tá aí, agora a gente tem que saber como que vai usar essa internet. Né? Porque até as crianças, mesmo crianças de 3 anos, tá mexendo no TikTok melhor que eu. Ah. Eu nem tenho TikTok, sabe? Então, assim, o que a internet vem nos dando, né? O que a gente quer dessa internet, né? Porque ela tanto ajuda quanto ela retarda também a gente, né? Então, são várias questões que, com o decorrer dos anos, a gente vai vendo se vai ser bom ou se vai ser ruim. E a Francine? Francine tem algum sonho a alcançar, assim, que diga, não, para. Quero isso pra mim, eu acho que... O meu sonho eu tô alcançando, tá? O meu sonho eu tô alcançando e tá indo, né? Conforme Deus quer, eu tenho alcançado várias coisas, assim. Tem coisas que eu alcanço que eu digo, meu Deus, já... Mas se Deus acha que eu tô preparada, pode mandar, que eu tô feliz. E é isso, assim, a vida é uma construção, que nem eu digo, né? A gente não pode também querer tudo ansioso. Tem que trabalhar, tem que se jogar, mas também, né? Tem que pensar que, assim, as coisas vão acontecer.
Tem que ver aonde que tá meu coração e aonde eu tô disposta a sacrificar, às vezes. Porque pra mim, dançar da forma que eu tô dançando, ou cantar da forma que eu tô cantando, eu preciso abrir mão de alguma coisa. Ou de sair pra não gastar aquele dinheirinho pra gravar uma música, ou poupar aquele dinheirinho pra viajar pra mais longe, fazer curso, entendeu? Então, é isso, assim, eu tô alcançando as coisas e, graças a Deus, tá dando tudo certo. E nessa, já que entrasse nessa linha, assim, como é muitas vezes para te conciliar essas coisas, assim, porque a grana a gente sabe que hoje em dia tá bem difícil. Principalmente para nós, o hip hop. Mais difícil ainda, que a gente sempre foi. Hoje, talvez, dependendo do eixo do hip hop que tu seguir, tu consiga patrocínio ou um apoio daqui e dali. Mas a gente sabe que ainda é bem difícil isso. Esse contato com lojas e tal, pessoas que queiram apoiar, né? Tu consegue transitar nesse meio? Consegue pessoas que te impulsionem a tua carreira pra te poder viajar? Consegue? Na verdade, o meu trabalho vai me levando, sabe? Como eu faço bastante coisa em relação à dança, né? Danço, me apresento, julgo eventos, a gente acaba criando uma renda, né? Onde a gente consegue se manter, se locomover, fazer as viagens e tudo mais. Por isso que eu digo que tem várias formas, né? Eu sei que é difícil às vezes, né? Tem várias coisas que cooperam pra não, mas também tem várias coisas que cooperam pra sim. Então eu tenho levado assim, né? Eu trabalho julgando, trabalho dando aula, trabalho viajando, né? E tudo isso, as rendas vão se direcionando, eu consigo viver da dança hoje em dia. Sabe? E é sobre isso, sabe? Porque eu acredito que tá, eu decidi dançar. Só que a gente sabe que só dançar de graça não vai pagar minhas contas. Essa é a realidade, sabe? A verdade tem que ser dita. Então, assim, aonde eu vou e as coisas que eu faço, eu preciso envolver dança. Envolver dança não. Envolver o dinheiro, né? Infelizmente, eu preciso. Porque é uma arte que eu me propus a viver. Então, se eu me propus a viver daquela arte, as pessoas que me recebem têm que ver, têm que pensar. Eu sou uma profissional disso. A Francine é uma profissional disso. Ela não tá aqui pra brincadeira, só pra dançar um pouquinho ali e ir embora. Não é. Eu vivo isso diariamente. Eu não vivo isso só estando aqui falando. Eu vivo isso real mesmo. Todo dia eu tô lá treinando, eu tô lá fazendo exercício, eu tô lá pesquisando, entendeu? A minha vida é isso, sabe? Então, a renda também tem que girar em torno disso, né? Porque senão eu fico desviada do objetivo, né? Pra fechar, Francine, me fala um pouco. Tem algum sonho de um dia ir dançar lá nos Estados Unidos, por exemplo? Por isso que eu digo que as coisas estão acontecendo, porque o meu sonho, o ano que vem, ele vai acontecer. Então, logo eu vou dizer aonde, mas é isso, né? Já estou organizando as coisas e mexendo os pauzinhos para estar indo, né, para o exterior o ano que vem, dançar. Isso aí, ao meu ver, foi maravilhoso essa troca de ideias. O bom é que tu é bem falante. A gente consegue fazer esse papo, deixar esse papo bem dinâmico, que ajuda muito. Então, assim, eu quero te agradecer, tá, por ter vindo aqui, trocado essa ideia com a gente, né? Eu quero que tu deixe aí. Eu te agradeço pelo convite, né? Agradeço a todo mundo que está assistindo e fico muito feliz, né? Agora, repetindo essa fala que eu já falei lá no início, de estar aqui, eu acho que é um momento muito importante. Eu acho, e tá fazendo parte da minha escrita. Então, tudo que eu falo são coisas que eu tô lendo, coisas que eu tô pesquisando e coisas da minha vida também. Então, muito obrigada. E é isso. Faço parte, né, que eu falei pra vocês, do outro Sub Hop. Acompanhe a nossa rede e as nossas oficinas e tudo mais que tem pra acontecer. Ok. Tchau pra vocês. Tchau, gente. Falei bastante pra vocês.